Demos início à hora de reparação ao Coração Imaculado de Maria. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queremos rezar nas intenções aqui pedidas por Nossa Senhora, pela paz do mundo, pela conversão dos pecadores, pelo Santo Padre, por toda a Igreja e por todas as intenções de todos os peregrinos deste santuário. Contemplemos os mistérios dolorosos do Rosário. Primeiro mistério, contemplamos a oração agonizante de Jesus no Horto das Oliveiras. Do Evangelho segundo São Lucas. Jesus, ajoelhando-se, orava: Pai, se quiseres, afasta de mim este cálice. Contudo, não se faça a minha vontade, mas a tua. Apareceu-lhe então um anjo do céu para confortá-lo. Na manhã do dia 13 de julho, a Senhora reanima o fervor decaído dos pastorinhos, expostos às dúvidas próprias e às desconfianças alheias, sendo as mais duras aquelas dos mais próximos. Nossa Senhora confirma-os e ensina-os, assinalando-os com a palavra que deverá acompanhar cada seu futuro ato de entrega. Ó Jesus, é por vosso amor. Maria foi o eficaz instrumento materno que o Espírito Santo utilizou para conformar a Cristo as três crianças profetas e para comunicar, por meio delas, à Igreja, esta mensagem cristocêntrica. Existe salvação. Só no sim dito, de coração a Cristo, como fez durante toda a vida Maria. Virgem de Fátima, Senhora da Agonia, intercedei junto de Cristo, a fim de que na oração nos dispormos a fazer a vontade do Pai. Pai nosso que estais no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito è o frutto do vosso ventre, Jesus.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria, concebida sem pecado. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Segundo mistério, contemplemos a flagelação de Jesus. Pilatos disse ao povo: que hei de fazer de Jesus Nazareno? Todos responderam: seja crucificado. Pilatos mandou então flagelar a Jesus. Nossa Senhora disse em 13 de julho: quando rezais o terço, dizei, depois de cada mistério: ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as alminhas todas para o céu, principalmente aquelas que mais precisarem. Depois, vimos ao lado esquerdo de Nossa Senhora um anjo, com uma espada de fogo na mão esquerda. Ao cintilar, despendia chamas, que parecia incendiar o mundo, mas apagava-se com o contato do brilho que da mão direita expedia Nossa Senhora ao seu encontro. O anjo, apontando com a mão direita para a terra, com voz forte disse: penitência, penitência, penitência. Virgem de Fátima, Senhora das Dores, intercedei junto de Cristo, a fim de, conscientes da dor da sua paixão, podemos com a nossa vida contribuir para a vitória pascal da humanidade. Pai nosso, pão-nos de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres. Oferece, pois, suas mãos ao Filho, antes da hora gerado. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Terceiro mistério, contemplemos a coroação de espinhos. Do Evangelho segundo São João. Os soldados entrelaçaram uma coroa de espinhos, cravaram-lhe na cabeça. Aproximando dele, diziam-lhe: Salve, ó Rei dos Judeus. Nossa Senhora disse:
sacrificai-vos pelos pecadores. E dizei a Jesus, muitas vezes, em especial, sempre que fizerdes algum sacrifício. Ó Jesus, é por vosso amor, pela conversão dos pecadores e em reparação pelos pecados cometidos contra o Imaculado Coração de Maria. Também em Fátima se sentem os espinhos do pecado, sobretudo apertando o coração imaculado de Maria. Virgem de Fátima, Senhora do Coração Magoado, intercedei junto de Cristo a fim de que aprendemos o caminho que nos leva ao reino do serviço. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Ave Maria, cheia.
fez maravilhar o seu amor. Quarto mistério, contemplamos Jesus carregando a cruz a caminho do Calvário. Do Evangelho segundo São João. Jesus, levando a cruz às costas, saiu para o chamado lugar da caveira, que em hebraico se diz Gólgota. O anjo disse aos pastorinhos: que fazeis? Orai. Orai muito. Os corações santíssimos de Jesus e Maria têm sobre vós desígnios de misericórdia. Oferecei constantemente ao Altíssimo orações e sacrifícios. De tudo o que puderdes, oferecei a Deus sacrifício em ato de reparação, pelos pecados com que Ele é ofendido, e súplica pela conversão dos pecadores. Atraí assim sobre a vossa pátria a paz. Eu sou o anjo da sua guarda, o anjo de Portugal. Sobretudo, aceitai com submissão o sofrimento que o Senhor vos enviar. Virgem de Fátima, Senhora da Via Dolorosa, intercedei junto de Cristo, a fim de nos dispormos a abraçar a cruz da nossa redenção. Pai nosso. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Nem vós, Senhor, a Deus se contempla, mais gloriosa do Senhor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é conosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Quinto mistério, contemplamos a crucifixão e morte de Jesus. Do Evangelho de São João. Junto da cruz de Jesus, estavam de pé sua mãe, a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleófas, e Maria Madalena. Ninguém como Maria acolheu tão profundamente no seu coração e experimentou, como a mãe do crucificado, o mistério da cruz, que se realizou no Calvário mediante a morte do seu filho, acompanhada com o sacrifício do seu coração de mãe, com o seu fiat definitivo. E assim, Maria ensinou aos pastorinhos a configurar suas vidas com Cristo. A Santa Jacinta imita Cristo sofredor por amor, a Cristo servo de Deus e dos homens, a Cristo abandonado na cruz. Francisco imita Cristo escondido em Nazaré, a Cristo silencioso na paixão, a Cristo escondido na Eucaristia. Lúcia imita Cristo, obediente até o fim, o serviço aos corações de Jesus e Maria. Ó Maria, Mãe de Misericórdia, velai sobre todos para não se desvirtuar a cruz de Cristo, para que o homem não se extravie do caminho do bem, nem perca a consciência do pecado, mas cresça na esperança em Deus, rico de misericórdia, por Ele de antemão preparadas, e toda a sua vida seja assim para louvor da sua glória. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Amém.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Salve, salve, pastorinho, nosso encanto e alegria. Salve, salve, pastorinhos, prediletos de Maria. Cantemos alegres a uma só voz, Francisco e Jacinta, rogai por nós. Recemos três Ave Marias em honra da pureza da Nossa Senhora nas intenções do Santo Padre. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Regina Coeli, laetare, alleluia. Quia quem miro isti portare, alleluia. Resurrexit, sicur dixit, alleluia. Ora pro nobis Deum, alleluia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.